Cachorro aí. Aí, pessoal. Cachorro aí. Como é que foi isso aí? Conseguimos lá. Vamos tirar ela do agarrinho. É, agora tá mais flexível. Ué, Xuxa. Cachorro. Tá. Isso aí. Aí amanhã a gente tem que ver. Muito bom. Conseguimos tirar, viu? Graças a Deus. E aí? Pega ela aí, pega ela aí. Virou? Tiremos. Pai é um zombie. É a cachorra. Entrando pra cá. Tá doido pra sair. Aí, pessoal. Animal. Que foi libertado. Viu? Aí, a felicidade da bicha. Animal resgatado. Que é o Andy e o Alexandre. Tá naquele buraco ali. Meu Deus. Conseguimos voar aqui. O bequinho que ela se entrou. Passando.